Uma situação hipotética. Vocês c... na mão e lançariam em alguém? E você, talvez, dependendo disso. Não, falando disso. Sério, mesmo, alguma coisa aconteceu que você vai fazer isso pra se salvar. Olha, você faria? O Gabi já fez algo quase parecido com isso. Fiz? Só que você mandou pelo correio. Ah, é verdade. Uma vez, tentaram aplicar um golpe na OLX. Eu tava vendendo alguma coisa, não lembro o que que era, acho que era um celular. E tentaram aplicar um golpe e eu me liguei que era golpe. E aí a pessoa fez aquele jogo, mandou o comprovante de pagamento falso, não sei o que. Aí eu mandei uma correspondência pra ela. Eu peguei todas as... de cachorro da rua que eu consegui achar. Nojo. Botei numa caixa. E sabe aquele meme do Venom sorrindo assim, com um sorrisão, tá ligado? Eu imprimi uma dessa, botei no envelope, passei um perfuminho assim, tá ligado? Pra chegar e dar uma disfarçada. Quando chegar, já sumir, virar só o chorume. Nossa. E a pessoa recebeu. Eu sei que a pessoa recebeu. Você que clicou aqui pra assistir um vídeo hoje pra dar risada, desculpa.